Ontem foi minha apresentação de balé. Meu pai não foi. Ele nem mora mais com a gente. Minha mãe disse que ele bebeu muito e perdeu a cabeça. O pai dela vai passar os próximos 20 anos preso porque perdeu a cabeça, bebeu demais e matou um homem numa festa. É ruim que ele tá longe. Queria ele de volta aqui comigo. Se você perde a cabeça, você perde a sua vida. Uma campanha do governo de Pernambuco.